Porque tem gente que pode não saber o que é o flutter, né? Flutter, turma, para vocês entenderem, a turbina ela pressuriza o ar e ela joga esse ar para dentro do motor. Imagina que a tua borboleta tá aberta e ele tá a milhão mandando ar lá para dentro do motor, o motor tá sugando e aí de repente você troca de marcha, você vai lá e pum, tira o pé do acelerador, pisa na embreagem e aí quando você tira o pé do acelerador e pisa na embreagem, você fecha a borboleta. Toda aquela pressão, aquele volume de ar vai bater na cara da borboleta e vai querer voltar pelo caminho que ele veio e vai começar a trombar com um monte de moléculas de ar que estão sendo pressurizadas pela turbina e isso vai dar um congestionamento de ar, é um engarrafamento de ar, digamos assim, dentro da sua pressurização, até chegar lá na turbina. A hora que chega na turbina, ela vai girar, primeiro ela vai tomar um golpe de ariete ali no rotor, a hora que esse volume chegar de volta no rotor, e aí é onde a gente escuta aquele barulho que todo mundo fala, qual a válvula que eu uso para